Eu? Não. O outro. Chamo eu agora aquele que em mim se liberta assim do outro. E chamo outro ao que lá embaixo, se eu me suponho pairando, lá à superfície, se eu me suponho subterrâneo, lá em frente, se eu me suponho afastado da boca de cena, contra cena com os outros de outrem. Ora, esse outro é cheio de risos e soluços histéricos, de astuciazinhas, de vaidades, de ressentimentos, de contradições, de impotência. Mas eu, que simultaneamente o julgo, se é que eu o julgo, com imparcialidade, pois o contemplo, com leal benevolência, pois o compreendo, com humildade, pois lhe sou devedor, com severidade, pois o excedo, eu não devo ser julgado por ele nem responsabilizado pelos seus atos. Como é possível ser eu responsabilizado por atos? Eu pairo independente, alheio, livre, puro espectador de quanto façam, digam, exprimam quaisquer homens lá na vida dos homens, uns com os outros à face da terra. Sou a própria negação da ação. O outro é que é ativo. Mas as responsabilidades também lhe não cabem. Não é ele condicionado no mínimo dos seus movimentos? Ele é ação, é fenómeno, é circunstância. Mas como pura contemplação me liberto eu, até a beirar aquele Deus que ele não compreende. Deus não é senão eu, atingindo um supremo de resto inatingível. Mas como pura contemplação me liberto eu, até a beirar aquele Deus que ele não compreende. E Deus não é senão eu atingindo um supremo de resto inatingível. Deus substituiu o ele por superstições, igrejas, religiões, revelações, explorações metafísicas. Eu não substituí por nada. E seria eu próprio Deus, se eu ia. Se apesar de alheio a ele, volto a falar do outro, ele e eu não fôssemos como duas forças que linhas iguais mantêm paralelas. Sim. Ele e eu não nos encontramos, senão no infinito. Eis porque lhe pairo supremo, sem o poder perder de vista. E eis porque assisto impassível à paranoia lamentável da sua vida, que ele vive com os homens e os homens com ele. Mas paranoia de quê? De mim. Que se ele ri, se chora, se esbraceja, se defende ou ataca, se induz ou deduz ou infere, não é senão no involuntário e inútil, obcecante e irreprimível sonho de si próprio. Reconhecer uma sensibilidade, uma vontade, um entendimento, um meio qualquer de chegar a afirmar quaisquer razões da sua pertença à imortalidade. Um parênteses. Pois que são estas palavras todas, senão esforços de ele que não chegam? E dado isto, ninguém a mim me acuse de ele, nem a ele de mim, senão de ele ter descido por mim e eu subido por ele. Sem isso, o eu seria espírito puro, ele pura matéria, e o homem não seria.